queria te perguntar, que dica você, que é uma pessoa que fez uma transição tão radical, essa de vendedora, de monitora numa clínica, que dicas você dá para pessoas que queiram se inserir nesse mundo agora e que estão pensando nisso, nessa transição? Qual dica você daria para essas pessoas? Olha, a dica mais honesta que eu posso dar para vocês é que vocês busquem definir muito os seus valores e os seus princípios, e busquem um local que esteja de acordo com esses valores e princípios, porque o que eu vejo, na minha experiência, né, eu não, nunca fui muito apegada ao que eu faço. Eu faço o que for preciso, desde que aquilo tenha um valor antes de qualquer coisa para mim. E só tem valor para mim quando o ambiente no qual eu trabalho faz sentido, está de acordo, está alinhado com tudo que eu valorizo. E o que eu vejo de muitos profissionais são profissionais que fazem o que amam, fazem muito bem, mas estão insatisfeitos com o ambiente onde eles trabalham. Justamente porque o ambiente não está de acordo com os princípios deles e os valores. Então, busquem um lugar que faça sentido para vocês, porque aí a gente faz com prazer, né? O que tiver que fazer, a gente vai fazer com prazer, e isso vai nos trazer um bem-estar. Não é conversa de vestir a camisa, né? É uma conversa de a gente trabalhar com o que nos faz bem.